Já desejando as boas energias, a paz e o amor na nossa cidade, nos nossos corações. Atenção! 5, 4, 3, 2, 1. Seja bem-vindo ao Natal da família Obediência. Que a paz, o amor, a fraternidade em nossos corações. E a banda de música Manuel Rodrigues. Com uma apresentação maravilhosa, deixando esse momento ainda mais bonito. Vamos dar uma salva de palmas, vamos aplaudir. Um feliz Natal para você e sua família. Certamente já todo mundo nessa expectativa maravilhosa dessas comemorações natalinas, comemorações de fim de ano. Olha, ainda hoje teremos aí os alunos de flauta doce e violão da Escola de Música Manuel Rodrigues, estarão no palco daqui a pouquinho, juntamente com o Núcleo 1, Perpétuo Socorro, fazendo a sua apresentação. Também teremos a Anunciação de Maria, teremos ainda a Anunciação de Maria também aqui no nosso palco de apresentações. Está inaugurada a nossa iluminação da Praça da Cultura, lembrando que amanhã teremos ainda, né, aí a inauguração de outros pontos de luzes aqui também, fazendo parte do nosso projeto. A nossa Casa de Cultura estará iluminada. E na sexta-feira vai chegar o Papai Noel com toda a sua turma, trazendo muito mais alegria para o nosso Natal, com a entrega de presentes, sorteio, prêmios e muito mais. Você já é nosso convidado todo especial a prestigiar conosco e participar do Natal da família Obediência. Vamos ver o Papai Rodrigues no palco com a sua apresentação.